uma esfriada neles, Francisco. Thank you.
E continuando aqui, pessoal, para fazer essa tigela aqui, essa peça, a madeira que eu utilizei foi um pedaço de peroba e a medida ficou a seguinte, ó: 18 cm de diâmetro total, 5,5 cm de espessura. E para esculpir, eu utilizei esse formão aqui, ó. Ele é curvado aqui, isso aqui foi alterado a curvatura na forja, tá? E com o auxílio do martelete, como você puder acompanhar no vídeo aí, eu consegui fazer essa peça. O lixamento, eu utilizei essa esmerilhadeira, tá? Com esse rolete aqui, que foi feito aqui na própria ferramenta. Tem vídeo no canal, eu vou deixar o card na tela aí. Quem tiver interesse em saber como foi feito, é só dar uma corrida lá, tá? Lixa, eu usei várias lixas aqui. Aqui a parte de externa, eu deixei nesse formato aqui, nesse desenho, acho que ficou bonito. E agora eu vou passar uma cera. Essa cera, ela é atóxica, é um produto não tóxico que você pode utilizar em qualquer peça que vai ter contato com alimento. Isso aqui é da linha Dry Leves. Lembrando que aqui na parte externa eu passei uma camada de resina, porcelanato líquido, tá? E dei um lixamento, tá bem polida, ok? Para evitar que ocorra rachadura com o tempo. Aqui eu iniciei uma outra peça utilizando a madeira cacheta aqui, ó, a madeira muito boa de trabalhar, tá? E assim que essa peça estiver pronta, eu mostro para vocês como é que ficou. O vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esqueçam de compartilhar para dar aquela força de sempre. Me seguir lá no Instagram. Um grande abraço a todos. Muito obrigado sempre e até o próximo vídeo. Thank you.